O Dia Internacional dos Monumentos e Sítios foi assinalado em Tomar pelo Convento de Cristo e não faltaram motivos atrativos, a começar pela inauguração da requalificação da portaria filipina com uma sala polivalente e ainda uma loja, no investimento total a rondar os 370 mil euros. Para além disso, destaque ainda para a inauguração da exposição à arte funerária como retrato de vida de uma comunidade, cabeceiras e tampas de sepultura, conjunto de trabalhos que se centram em lápides, tampas tumulares, entre outros. Bernardo Alabassa, diretor-geral do Património Cultural, presidiu este conjunto de iniciativas numa visita guiada por Andreia Galvão, e foi mesmo a diretora do Convento de Cristo que descreveu este dia como muito grato dentro do seu percurso profissional. É muito grato para mim, e já tive a oportunidade de manifestar isso na comunicação social. Este dia é muito, muito, muito grato para mim, pessoalmente, aqui no percurso de trabalho que eu tenho vindo a desenvolver no convento. Primeiro porque, por um lado, é possível desbravar mais uma coleção há muitos anos esquecida, digamos, esquecida porque não patente ao público, não é? Porque ela não estava esquecida, os especialistas conheciam-na e estudavam-na, mas que é possível, de facto, começar, de facto, a mostrar ao público e divulgar esta excelente coleção de pedras tumulares e cabeceiras de sepultura que o Convento de Cristo tem, entre muitas outras coleções que, como têm acompanhado, tivemos tido a possibilidade, de facto, de mostrar ao público a escultura, a botica, portanto, os vascos de farmácia, etc. Eu penso que essa é uma das missões que nós, diretores, conservadores, que é estudarmos as nossas coleções, divulgarmos as nossas coleções e mostrarmos ao público as nossas coleções, independentemente, obviamente, de, no caso dos monumentos, tratarem de facto de grandes peças de arquitetura e do diálogo incontornável, digamos, com outras entidades nacionais e internacionais. Mas eu tenho sempre como lema que é arrumar a casa, primeiro, e depois, então, digamos, ou paralelamente, de facto, fazer algumas atividades. E, obviamente, a nível do estudo, da investigação, da ligação com as universidades e tudo isso, eu penso que é importante. Por outro lado, é de facto também um dia de grande alegria para mim, porque este espaço onde estamos neste momento e o espaço da saída da requalificação da portaria filipina com a zona da loja e da própria portaria filipina, são partes de um equipamento que são incontornáveis para a recepção ao público. É evidente que ainda sonho que será possível, brevemente, uma entrada condigna deste monumento para o público, porque a entrada atual, como todos sabem, é de facto, não tem escala, não é? Não tem a escala deste monumento, nem tem a dimensão e a nobreza que este edifício permite, mas de qualquer das maneiras, piano ao piano, se vai lontano, como dizem os italianos, e a verdade é que este é de facto um momento, um marco importante. As coisas estão de facto a conseguir acontecer. Eu penso que, enfim, o meu diretor-geral, com certeza, melhor que eu, poderá dizer, mas com certeza para muito breve conseguiremos também fazer, digamos, o restauro da fachada da Igreja Manuelina, que é também de facto, penso, um desejo e uma, enfim, dá muitos anos, não é? E toda a gente, obviamente, está de acordo que é incontornável que se proceda e, de facto, há bocadinho perguntavam, mas realmente, de facto, nunca foi intervencionado, enfim, nunca chegou a ser intervencionado, mas está, de facto, tudo pronto, enfim, a colaboração com o DEPOF, com os arquitetos e toda a equipa da DGPC, que são sempre também prestimosos e estão sempre a acudir a todos os focos, estão sempre disponíveis para nos dar apoio a nós, diretores, e que realmente, enfim, eu conto que certamente será possível muito em breve também podermos realmente arrematar estas condicionantes, digamos, de acolhimento ao público num momento que, de facto, só é mundial e só pode ansiar, assim, de ter o anseio de cada vez mais ser mais visitado e mais conhecido e o público mais acarinhado, digamos, neste mesmo momento. António Belo, da Agência de Promoção Turística do Centro de Portugal, classificou como extraordinária a parceria entre entidades na promoção do setor. Em termos do Médio Tejo, em promoção internacional, é sem dúvida a grande âncora de todo o Médio Tejo, o Convento de Cristo. Razão pela qual nós trabalhamos e temos tido um apoio e uma colaboração extraordinária, tudo o que é de press trip e farm trip, que a própria Agência de Promoção Turística convida
com o apoio das delegações do Turismo de Portugal no estrangeiro, para visitarem o Médio Tejo. Nessa perspectiva, só-me apraz agradecer. Por sua vez, Luís Filipe, representante da CCDR, falou dos apoios à dinamização da cultura, exemplificando com casos concretos. Nós temos colocado já recursos muito interessantes nesta área, temos qualquer coisa como 20 milhões de euros para a dinamização da cultura e do seu património e cerca de 30 milhões já para investimento em obra física. Vemos, não tirando desta lógica do setor, mas vemos a cultura numa ótica de animação, dinamização e a cultura nesta ótica da infraestrutura que é preciso recuperar. Hoje vimos aqui um mix de tudo, um mix do que foi a animação e do que é dar vida ao património e também oferecer aqui ao povo de tomar estas recuperações, estas salas que estão fantásticas. Do ponto de vista da CCDR e do programa operacional que financia estas intervenções, há uma candidatura que ronda 3 milhões de euros, que é de facto para financiar o património da Unesco, onde o Convento de Cristo do Mar está incluído. Penso que há bocadinho falávamos, não pode faltar dinheiro para a cultura, é a obrigação de todos nós não deixar este património por valorizar e por rentabilizar e para colocar ao serviço do desenvolvimento regional. Outro dos destaques do dia centrou-se na assinatura de uma parceria entre o Instituto Politécnico de Tomar e a Direção-Geral do Património Cultural, tendo como objeto o desenvolvimento de projeto no domínio da preservação do património cultural, à altura em que Bernardo Alabassa destacou que a DGPC faz por cumprir a missão que lhe está atribuída, ou seja, salvaguardar o património do Estado. É uma forma de celebrarmos o património, celebrarmos este Dia Internacional dos Monumentos e Sítios, aqui. Diria que não podia ser melhor, há outros, não quero deixar, temos essa responsabilidade, mas é importante para todos assinalarmos, de facto, a importância que o património cultural tem e agradecer a vossa presença. Gostava, obviamente, de cumprimentar o Sr. Presidente da Assembleia Municipal de Tomar, Sra. Vereadora, o seu comandante do R15, o Sr. Presidente Tomar, e os representantes da Presidente da CDR e do Turismo Centro. E portanto, acho que é de facto muito relevante fazermos esta celebração e eu diria que, pegando nas suas palavras e nas suas, é uma celebração viva do património cultural, do património que é de todos nós. E isso de facto é muito relevante e nós, mais do que uma inauguração, sobretudo, estamos a cumprir a nossa missão. Estamos, de facto, a cumprir aquilo que é a nossa obrigação de, depois de salvaguardarmos, e essa é uma medida, eu diria, a mais a inicial daquilo que é a nossa missão, que é salvaguardar o património que está a nosso encargo, a nossa responsabilidade, é disponibilizá-lo para ser fruído e para ser percebido, entendido, investigado, divulgado. E portanto, aquilo que vimos hoje é, de facto, essa divulgação não só da componente monumental, mas também das coleções que, no fundo, os nossos equipamentos culturais encerram. E para poderem ser divulgadas depois de investigadas. E uma palavra muito de apreço aos arqueólogos e investigadores que tornaram isso possível. A cumprimentar de facto o Sr. Professor, que no fundo permitem disponibilizar esta informação e tornar possível divulgar e mostrar este nosso património. Esta medida viva do património só é possível de concretizar se nós tivermos condições de receber os nossos visitantes. Não basta convocá-los, não é? Quer dizer, e obviamente nós fazemos-o todos os dias. Convocar quem nos visita, sejam estrangeiros, sejam os portugueses, mas em particular os portugueses, porque estamos a falar do nosso património. E, portanto, nessa medida é determinante que nós nos possamos aperceber e compreender as nossas origens através daquilo que nos foi legado e pudermos projetar o futuro, o melhor futuro possível, também com base naquilo que são as nossas raízes e o nosso património.
Nessa medida, enfim, e em particular, fruto do momento difícil que estamos a atravessar e que eu espero que estejamos já numa fase, enfim, já estamos no desconfinamento, espero que seja para ficar, é importante nós transmitirmos que, enfim, e criarmos as melhores condições para receber os visitantes. Visitar o nosso património é uma atividade segura do ponto de vista de pandemia. Nós preparámos para receber em segurança todos os visitantes. E isso é muito relevante, transmitir essa mensagem de confiança. Estamos cá para vos receber, mas para vos receber com as melhores condições, com as condições de segurança que se impõe. E nessa medida, o investimento que a Administração Central vai fazendo de forma desconcentrada, portanto, a nossa responsabilidade, enfim, não é concretizada só em Lisboa, longe disso, e, portanto, nós cumprimos as nossas obrigações e investimos no território, criando as melhores condições, portanto, a nova portaria e a loja, para além deste espaço fantástico de exposições, é, de facto, uma medida de melhor recepção dos nossos visitantes. E, portanto, é uma dimensão muito, muito relevante do ponto de vista daquilo que é o nosso investimento e o nosso esforço. E aí gostava de agradecer à equipa do Convento de Cristo o esforço permanente de manter este monumento, que é fantástico, mas exigente até pela dimensão que tem, e as equipas dos serviços centrais sempre disponíveis para apoiar todas estas iniciativas e este esforço permanente de sustentação deste grande parque. Enfim, é muito significativo. Nessa medida, quer dizer, não podíamos deixar de assinalar, e este protocolo que acabámos de assinar é uma medida de colaboração, aliás, um reafirmar, não é? um reforço de uma colaboração que dura há muitos anos, profícua, permanente em termos de apoio do Politécnico de Tomar, para nos ajudar a cumprir da melhor forma a primeira obrigação que eu falei, que é a da salvaguarda do nosso património. João Coroado, presidente do Instituto Politécnico de Tomar, destacou a colaboração entre o IPT e o Convento de Cristo, classificando esta parceria como profícua. O Instituto Politécnico de Tomar existe, ou está, ou ministra a formação superior, desde a sua escola de tecnologia e gestão, desde 87. Isto quer dizer que, desde essa altura, que o Instituto Politécnico de Tomar colabora com o secular Convento de Cristo. E esta colaboração tem sido muito profícua e cada vez mais estreita. Eu aproveito para dizer que a sala onde nós estamos era o antigo laboratório da pedra do Instituto Politécnico de Tomar, que foi celebrado no âmbito de um protocolo, deste protocolo que estamos a reiterar com a Direção-Geral do Património Cultural. Ele estava aqui sediado e esta sala, este espaço, beneficiou com a presença dele. Todos os arcos que vocês estão a ver foram conservados nessa ocupação. Portanto, nós não a ocupamos, não deixando obra principalmente relacionada com a preservação, a salvaguarda, e queremos também ser veículos de divulgação. Portanto, e como professores e como investigadores na área da conservação e restauro, esta é uma missão que nos cumpre no dia-a-dia. Ontem, hoje os laboratórios mudaram de sítio, estão cá, hoje são dois, amanhã serão mais, com certeza, e eu já estou a lançar aqui, de alguma forma, o repto para um projeto que se está a trabalhar, ainda não é oficial, mas eu acho que posso levantar um bocadinho o véu relativamente ao que nós pretendemos fazer e que está relacionado com aquilo que era feito no século passado e nos outros, em espaço de monumento e próximo de monumento, que tem a ver com as artes e ofícios tradicionais. É um facto que existe um hiato muito grande, uma falta muito grande de profissionais que estão
que trabalhem em artes e ofícios. Os nossos artesãos estão, enfim, a diminuir consideravelmente, e queremos levantar um projeto em parceria com a Direção-Geral do Património Cultural, utilizando, salvo seja, fazendo uso ou beneficiando dos espaços que são os monumentos UNESCO, que estão sob a tutela da Direção, será o objetivo nós podermos, nesses espaços, formar artesãos, portanto, ligados às artes e aos ofícios tradicionais, que, no fundo, vão beneficiar também a preservação e a salvaguarda do nosso património, nestes monumentos como objeto de intervenção e, para nós, em termos de conservação, como objeto de estudo. Os monumentos, os primeiros monumentos que nós estamos a pensar iniciar essa formação portanto, será o Convento de Cristo. Já cumprimentei a senhora diretora, o Convento de Alcobaça, que a senhora diretora também está ali, estou a olhar para ela, e será o Mosteiro da Batalha. Eu ainda não vi hoje o doutor Joaquim Ruivo, estará por aí com certeza, não importa, não está presencialmente, está de outra forma, mas estes serão os monumentos que acolherão oficinas especializadas. Nós estamos a pensar em talhe de madeira, na talha, estamos a pensar no talho da pedra, estamos a pensar na olaria, portanto, na modulação cerâmica, nos três monumentos, próximos das respectivas matérias-primas. Portanto, será Convento de Cristo, ficará com a área das madeiras, a Batalha com a área da pedra e a Alcobaça com a área da cerâmica, mas a nossa ideia é, depois de formar estes ativos, que, portanto, será